Meus amigos, só vim aqui para uma passadinha para avisar para vocês que essa semana estarei providenciando um telefone melhor. Como meu telefone não está muito bom, por isso não estou podendo fazer muitos vídeos, tá? Mas não esqueçam, me acompanhem lá. Vai ser bom, emocionante. Vocês vão ver até onde uma pessoa, uma criança, o ser humano pode suportar tanto sofrimento, tanta judiação. Me aguardem, tá? Semana que vem eu tô com um outro celular para fazer vídeos melhores, tá? Para conversar com vocês. Bom, tchauzinho.